Os termos surto, epidemia, pandemia e endemia são bastante conhecidos e estão relacionados a casos de doenças causadas por algum tipo de micro-organismo. Estes tipos de casos acompanham a humanidade desde o início da sua existência, e acontecimentos passados que tomaram grandes proporções ainda são destaques no cenário atual quando o assunto é saúde pública. Doenças como a peste negra, os surtos de cólera, a tuberculose e a febre amarela ficaram marcados na história. Para controlar as epidemias e as endemias nos territórios geográficos de todo o mundo, é de fundamental importância o conhecimento e a discussão desses termos por parte dos profissionais da saúde. Por isso, no vídeo de hoje, falaremos a diferença entre surto, epidemia, pandemia e endemia. Surto. O surto acontece quando há o aumento repentino do número de casos de uma doença em uma região ou local específico. Para ser considerado surto, o aumento de casos deve ser maior do que o esperado pelas autoridades. Em algumas cidades, a dengue é tratada como surto e não como epidemia, pois acontece em regiões específicas, como um bairro, por exemplo. É classificado como surto uma doença que ocorre em um local delimitado, como domicílios, cozinhas coletivas, escolas, edifícios, instituições, bairros e comunidades, sempre aliados à hipótese que tiveram como relação entre eles a mesma fonte de infecção ou de contaminação. Epidemia. A epidemia se caracteriza quando um surto acontece em diversas regiões. Uma epidemia a nível municipal acontece quando diversos bairros apresentam uma doença. A epidemia a nível estadual acontece quando diversas cidades têm casos. E a epidemia nacional acontece quando há casos em diversas regiões do país. Exemplos de doenças epidêmicas são o vírus da ebola, varíola, gripe espanhola, cólera e dengue. Pandemia. Em uma escala de gravidade, a pandemia é o pior dos cenários. Ela acontece quando uma epidemia se espalha por diversas regiões do planeta. Em 2009, a gripe suína passou de epidemia para pandemia quando a Organização Mundial da Saúde começou a registrar casos nos 6 continentes do mundo. A AIDS, apesar de estar diminuindo no mundo, também é considerada uma pandemia. Algumas doenças infecto-contagiosas pandêmicas são a AIDS, a Síndrome Respiratória Aguda Grave e a gripe H1N1. Endemia. A endemia não está relacionada a uma questão quantitativa. Uma doença é classificada como endêmica de uma região quando acontece com muita frequência no local. A febre amarela, por exemplo, é considerada uma doença endêmica da região norte do Brasil. Algumas doenças infecto-contagiosas endêmicas são febre amarela, malária e leishmaniose.